tempo que em tudo longe é que vinha. Nós estamos aqui no município de Contagem, Minas Gerais, na região do Ressaca, onde está acontecendo uma ocupação de mais um latifúndio urbano, improdutivo, uma área que estava sendo retida pela especulação imobiliária numa região extremamente adensada, cercada por periferias. Aí, ó, pega um pedaço desse aí, ó. Essa é a nossa bandeira. É por amor dessa pátria Brasil. A gente segue em fileira. É por amor dessa pátria Brasil. A gente segue em fileira. Então nós vamos reivindicar a desapropriação desse terreno, como prevê a Constituição, como prevê o Estatuto da Cidade, para que ele seja destinado para fins de habitação de interesse social. Construir, né, consolidar mais essa comunidade, fruto da resistência, fruto da organização popular, essa nova comunidade que vai se chamar Ocupação Guarani Caiová. Tá, eu vou pedir para vocês, para a segurança de todos nós, para que retirem ferramentas como enxada, machado, facão e outras coisas do tipo, para que a gente não tenha nenhum tipo de problema, né, que nenhuma pessoa, né, descontrolada ou posso utilizar isso como ferramenta, como arma, tá? Problema pra nós vai morrer, foda, não tem um porquê. Distância faz desconhecer, desconhecer traz o medo. Medo faz agir, cê sabe como termina o enredo. Então esse é um terreno que nós consideramos um terreno recuperado, retomado, né, daquilo que nos foi furtado. Mas caso o senhor tenha interesse de criar um ambiente de uma composição de interesses, seja pela aquisição do município para destinação de habitação, não tem. Esse interesse, não tem. Não. Sim. Você pensa que esse terreno é nosso há mais de 20 anos. Nós estamos justamente deixando para poder fazer um empreendimento de apartamentos aqui. Mas pra... Nós somos uma construtora que construímos em outros lugares também. É habitação. Mas existe um projeto já? Não. Caminhado à prefeitura? Não. Procedimento administrativo? Para fazer esse projeto? Ainda não. Nós só esperamos justamente o terreno, a valorização da região, que a região ainda era uma região, quando compramos, uma região ainda bruta, né? Então a região está valorizando, o Parque Cabral, justamente agora começa assim. Começa a ter mais interesse na questão da construção. É isso, a gente espera que Ocupação Guarani Caiová tenha vida longa em busca do direito à cidade.